Estamos de volta com o nosso Você Bonita. E agora, vamos pro que interessa. Eu não vou mais ficar batendo papo, porque eu tô louca pra conhecer. Aliás, eu acho que é um assunto que não entra em moda, não. Entra em vaidade, em beleza feminina mesmo. Quando a gente vai falar dos esmaltes. A escolha do esmalte pra aquela semana é muito importante e muito especial pras mulheres, né? Então, meninas, vamos conhecer as nossas convidadas. Clarissa Esaque, que é estilista de unhas. Seja bem-vinda. Tudo bem? Tudo. E as minhas convidadas, Andréia Senigallia, é você. Seja bem-vinda. Obrigada. E também a Arienes de la Vega, bonito sobrenome, obrigada. Nome. Chique, seja bem-vinda também. Obrigada. Clarissa, vamos lá, o que você trouxe hoje e como a gente pode conversar sobre essa tendência de esmaltes? Isso existe? Existe. Então, esmalte tem moda e sai da moda, certo? Certo. Então, hoje, estamos entrando no inverno. O inverno chegou com tudo. Como é que as meninas não vão errar nessa estação? Então, assim, a proposta do inverno sempre são tons mais sóbrios. Tá. Então, assim, eu trouxe os esmaltes escuros. Tá. E também tem uma tendência forte pra esse inverno, que são esmaltes metálicos. Ah, na novela. Quem que é que tá usando? A Marina Drummond, que é a Paula Oliveira. Marina Drummond é ótima. Só a Lígia mesmo, ela... Marina Drummond. Que é lindo, né? É lindo. E ela usa um esmalte que tem um efeito duocromático. Então, assim, você, vendo as cenas, você vê que dependendo de como ela mexe a mão, o tom do esmalte, ele muda um pouquinho. Olha que interessante. E você tem um aqui pra gente mostrar? Qual que é? Esse aqui. Esse daqui. Vou mostrar pros meninos, ó, Cari. Ele é muito legal. E ele fica diferente na unha do que a gente tá vendo aqui no vidro, né? Oh. Pra ele ficar assim, igual ao do vidro, tem que passar um esmalte preto embaixo, um esmalte escuro. Ah, entendi. O da personagem, ela usa um esmalte roxo. Embaixo? Embaixo. Tá, e aí ele tem essa ideia do roxinho. Ele fica mais puxado pro lilás, não fica tão escuro. Então, esse esmalte, assim, dependendo da cor que você estiver usando embaixo, ele vai dar uma nuance diferente. Olha, mas ele sempre dá um que brilho. Que bacana! Ele sempre dá um brilho diferenciado, assim. Então, vamos mostrar. Hoje a gente já trouxe as unhas das meninas prontas. Vou pedir pra vocês colocarem as mãos aqui, porque a gente quis mostrar também. Olha que interessante. O tom de pele. Quando a gente muda o tom de pele, o que acontece com as unhas? Elas podem ficar mais apagadas, como elas podem ser valorizadas. Exatamente. Para uma pele mais clarinha. Então, o bom da pele clara é que combina com todos os tons. Tá. Não tem tom que não vai ficar esquisito. Tá. Agora, pele mais escura, tem que tomar certo cuidado, principalmente com os tons nudes, dependendo do tom marrom, ele vai ficar apagado, parece que não tá usando nada. Parece que não tá usando nada, com a pele mais morena. Exatamente. Que interessante, eu nunca tinha parado pra pensar nisso. E quando a gente vai combinar com uma roupa, como você citou na novela? Até porque a gente pode usar o exemplo aí da novela, porque a Paula Oliveira tá lindíssima, umas roupas lindíssimas, então essa unha tá combinando. Como é que a gente sabe combinar essa unha? Esse esmalte, né? O esmalte hoje, assim, ele tá bem democrático. Ele até que combina bastante com os looks. Tá. O problema é a ocasião. Tá. Então, dependendo de onde você vai, como você trabalha, você não pode usar um esmalte, assim, um metálico muito chamativo, um rosa, neon, muito... Tá, cheguei. Cheguei, que aí realmente, assim, não comporta, não é nem pelo look. É pela ocasião, pelo lugar onde a pessoa está. Entendi. E, no caso aqui, ó, uma pergunta. Ela tá com um desse estilo, meio... Como eu chamo? Metalizado. O que ela passou embaixo pra ele ficar com esse tom que, olhando daqui de cima, ele é dourado, mas na câmera ele ficou meio prateado. Ai, que louco isso, adorei. É verdade. Não ficou? E ele olhando daqui, ele tá dourado. Não, ela só usou base. Esse ela só usou base e passou. Qual é? Ele tem aí? É esse daqui. Ah, esse daqui já esse é a tendência. É tendência pro verão. Desse ano. Ah, então saindo do inverno a gente pode continuar usando esse aqui no verão? Pode. Entendi. O inverno você vê que é um metálico. Bonito esse, mas... eu gostei bastante. E o dela? É um verdinho. Um é verdinho, esse aqui? Isso. Proposta do inverno esse. Ele é um verde diferente. Ele também tem um pouco de metalizado, não tem? Ele tem... Olha o brilhinho ali. É um efeito gloss, né? Ele você vê que ele é verde, mas ele tem um tom acinzentado. Uhum. Proposta lindo. Do inverno. Olha, maravilhoso esse esmalte. Então, assim, apesar de ser verde, que é uma cor aberta e tal, no inverno ele ganha esse fechadinho. Exatamente. Pra combinar com as roupas. Pra ficar, ele fica, e combina com, e ele vai com qualquer cor, com qualquer roupa, assim, ele vem, e ele é discreto, ele é verde e ele é discreto, ele super. Tem esse, ele tem esse tom mais acinzentado, justamente pra não ficar aquela coisa aberta do cara de verão, ele ficou com a cara com a cara de inverno. Todas essas opções que você trouxe aqui são opções que vão ser usadas no inverno.
Não, esses daqui são opções pro verão. Ah, tá. Então essa parte aqui da frente são opções do verão. As opções do inverno são esses tons fechados que estão na parte de trás. O branco. Branco é... Eu adoro branco. Branco não tem jeito. A gente usa sempre, né? Sempre. Ele ainda é o quê? Ainda é o esmalte mais consumido. É, né? E ele vai com... Ele combina com tudo. Uhum. O que tá chamando atenção nos desfiles de moda agora, de verão, é o esmalte preto. Ele sempre foi muito caro de inverno. Aham, uhum, total. Mas das semanas de moda, quem acompanha o São Paulo Fashion Week, ele tem muitos desfiles... Que é esse que tá em você. Muitos desfiles com esmalte preto. Então o preto, ele tá vindo para substituir o branco. Olha, que legal. Para ficar assim, bem independente de estação, independente de ficar um esmalte também bem, bastante democrático. E ele combina com tudo. Eu particularmente adoro e acho ele muito assim, chique. Não, vamos mostrar sua mão então, meninos. Cari, olha lá. Preto, esmalte preto. E de fato, tá bonito. Tá super bonito. Aliás, tem uma marca famosa que eu também não posso falar, que lançou um preto e virou um boom, né? A gente não pode falar, mas é uma marca bem famosa, hein? O preto importada, né? Branquinho. É, o preto virou um novo branquinho. Gostei disso. Então, assim, o preto eu posso começar a usar desde o inverno até o verão. Até o verão. Isso ele entrou nessa semana de moda do Fashion Week. Me chamou muita atenção. Sim, vários desfiles de verão com esmalte preto. E agora, unhas maiores, unhas menores? Eu acho que vai do gosto da pessoa. É, o problema de unha comprida é a questão da higiene. Tá. E ela atrapalha. Tá. Então não é uma questão da escolha do esmalte. Não, não. É, agora, a unha comprida, o problema dela é muito acaba se juntando muita sujeira. Então tem que tomar cuidado pra lavar a mão, uhum. Sempre lavar embaixo da unha. Tá. Porque às vezes a gente esquece desse detalhe. E é super desagradável, exatamente. Né? Exatamente. E a unha curtinha, de qualquer maneira, combina com todos os tons também, combina, né? Combina muito, super. Agora, meu diretor falou aqui, craquelado, foi isso que você falou, né? Craquelê. O que é craquelê? É um esmalte que você passa. É. Ele tem que estar... O esmalte de baixo, ele tem que estar 100% seco. Tá. Porque senão ele... E a hora que você... É que nem aquela técnica do craquelê de artesanato. Ah, você passa... Por isso que é o craquelê, entendi. Você passa e a hora que ele começa a secar, ele forma as rachaduras e ele, tá. E ele craquela na hora. Parece uma mágica, legal. É bastante interessante. Eu sabia que isso existia no esmalte, pensei que era só, de fato, no com a tinta, enfim, com outro tipo de trabalho. É uma grande tendência desse ano, assim. Usar o craquelê. Usar. Tá sendo bastante, bastante usado, já tem várias marcas disponíveis no mercado, já desde o começo do ano. Uhum. E assim, ainda é muito pedido, ainda é bastante vendido, então parece que veio pra ficar. Que legal. A unha do craquelado. E aí você lê assim na embalagem que ele é craquelado? Ele tá normalmente no rótulo, tá escrito, tá especificando que o esmalte é craquelado. Muito aí legal. Se você quiser, a gente faz uma demonstração. Dá. Eu acho que não vai dar tempo hoje. Mas você volta pra gente. Fechou, uma pauta ali, elas vão voltar pra gente falar do craquelado. Tá na moda, não sei o que que é, não sei como é que... Fechou. Vou deixar então assim um... Tá. Gostinho de quero mais pra vocês voltarem. Tá bom? Perfeito. Muito obrigada. Eu vou passar pro pessoal de casa... O contato das meninas, para quem quiser conhecer, claro, essa marca com esses esmaltes belíssimos que hoje esteve aqui no Você Bonita. Olha, o site é biguniverso.com. É um blog, né? biguniverso.com.br/blog. É que lá a gente coloca a maneira de usar, tem vídeo, postagens, fotos, tem entendi. Tudo. Mas tem o site também, mas no blog a gente explica... Coloca textos. Olha que legal, é informativo, exatamente, bacana. E aí você pode acessar também o site www.biguniverso.com.br. Muito obrigada, meninas, obrigada, adorei. Querida. Lindas, queridas. Obrigada. Com as unhas incríveis. Obrigada. Obrigada. Prazer conhecê-las. E volte então pra gente com falar certeza. Do craquelê, craquelado. Obrigada. Beijo, gente. Fechando a semana com chave de ouro, fechando a semana muito bem. Eu prometi que eu ia ter uma surpresa pra contar pra vocês, né? Ai, vamos sentar aqui no sofá? Venham, meninos. Podem chegar mais perto. É o seguinte. Um monte de gente já veio me perguntar se eu tô grávida. Eu não tô grávida, não, gente. Não, não é isso. Não tem nada a ver com isso. Estou aqui tudo tranquilo. Nada de gravidez. Mas uma outra notícia também muito positiva. Aliás, prometi que eu não ia chorar, mas ó, não consigo. Ó. Gente, seguinte. Ó. Tô emocionada já, mas é por uma boa causa.
A partir do dia 27 de junho, segunda-feira agora, você que acompanha todos os dias o Você Bonita, você que é fã do Você Bonita, junto comigo, junto com a minha equipe, ó, consigo falar, ó. Gente, eu choro demais. Já chorei, agora eu vou falar. A gente, a partir do dia 27, ganhou 15 minutinhos a mais de programa, podem bater palma. Já é segunda-feira, já é semana que vem, 9 da manhã, a gente vai entrar no ar. A partir do dia 27 de junho, segunda-feira agora. Então, assim, passando esse final de semana, desse feriadinho prolongado, a gente já entra às 9 da manhã, ao vivo, com o nosso Você Bonita. E ganhamos mais 45, quer dizer, mais 15, e ficamos com 45 minutos de programa. O que é isso que você levantou aí? Todo mundo senta, mas só Você Bonita aumenta. Deixa eu mostrar isso. Essa minha estagiária é uma coisa. Criatividade, ó. Todo mundo tenta, mas só Você Bonita aumenta. Adorei isso. Gente, obrigada pelo carinho. Desculpe aí as emoções, mas de fato, eu tô muito feliz. Ó, e agora eu vou comemorar com toda a equipe. Beijo, fui. Até segunda.